E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Sandro Padial, do canal Padial Jiu-Jitsu. Hoje, novamente, o Fábio Kiel nos ajudando aqui. E, como sempre, de primeira mão, canal especializado em história do Jiu-Jitsu, trazemos hoje mestre, grande mestre, né? E mestre, grande mestre, Armando Restani. Aluno, discípulo, seguidor do Gastão Gracie Filho. Quer dizer, é uma lenda do jiu-jitsu mundial, brasileiro, paulista. Está aqui conosco hoje, enchendo o canal de orgulho e trazendo muita sabedoria aí. Fábio, dá uma palavra rápida antes de a gente começar as perguntas. Muito bem, mais uma vez obrigado, Sandro, por estar pelo convite aqui. O canal do Sandro Padial é uma referência na parte de história do jiu-jitsu, e a presença do mestre Armando Restani só confirma isso aí. Como o Sandro já falou, o mestre Armando Restani, o grande mestre Armando Restani, faixa vermelha, ele foi um aluno direto do professor Gastão Gracie Filho, né, que foi um dos irmãos da primeira geração da família Gracie, que veio para São Paulo para justamente disseminar o jiu-jitsu da família Gracie. O Gastão Gracie Filho chegou em São Paulo em 1936, né, e formou vários alunos, dentre eles uma presença ilustre hoje aqui, que é o grande mestre Armando Restani, que eu vou pedir só para se apresentar aí para a gente já começar a entrevista. Muito obrigado. Meu nome é Armando Restani. Eu comecei no jiu-jitsu nos anos 60 com o grande mestre Gastão Gracie Filho. Bacana. Muito bem, ô mestre, eu gostaria de fazer uma cronologia aí da sua vida. Acho que pouca gente sabe, mas o senhor, além de ser um grande mestre de jiu-jitsu, o senhor é um esportista nato, né? Já vem de outros esportes, como o senhor acabou de comentar. Eu queria começar perguntando sobre essa parte que o senhor começou com, né, do atletismo, né? E falar um pouquinho, o senhor tem um recorde aqui, que eu vi aqui, um recorde, o senhor bateu um recorde de arremesso de martelo, que era um recorde de 28 anos, né? Fala rapidamente sobre esse início do atletismo aí. O atletismo, eu comecei no ginásio, né? Antigamente tinha ginásio. E o professor de educação física, era o professor Dutra, ele era técnico de atletismo também do Clube de Regatas Nitroquímica. E vendo a potencialidade que eu tinha para provas atléticas, ele me levou para o Nitroquímica, onde eu comecei a me destacar nos campeonatos colegiais, campeonatos infantis, juvenis, da Federação Paulista de Atletismo, e chegando depois ao ponto máximo, com 20 anos de idade, para ser convocado para a seleção brasileira para disputar os Jogos Pan-Americanos, que seriam realizados em São Paulo, em 1963. Por uma questão de contusão, eu não pude, participar dos Jogos. Continuei depois competindo mais tarde pelo Flamengo do Rio de Janeiro, onde eu bati um recorde de 28 anos, um dos mais antigos do quadro de atletismo brasileiro, de arremesso de peso. A gente já conversou várias vezes, eu sei também que o senhor teve a parte também do levantamento de peso, né? Fala um pouquinho, acho que o senhor. Na verdade, foi para o Esporte Clube Pinheiros. Ah, ok. Eu fui campeão paulista pelo Esporte Clube Pinheiros e bati recorde paulista brasileiro e sul-americano dos exercícios de força, né? Agachamento, supino e terra. O terra eu bati com 290 quilos, bati o recorde que era do Tamer Chahine, que tinha acabado de ser medalhista olímpico na Olimpíada de Montreal, e bati também o total, que é a soma do agachamento, do supino e de terra, com 695 quilos. E depois eu fiquei. Começaram a aparecer as lesões, né, em função também da idade, porque quando eu bati esses recordes eu já tinha 37 anos, né? Mas eu depois estabeleci recordes também na categoria mais baixa do peso, com
no Campeonato Brasileiro, realizado em 1984. Ô mestre, eu sei também que o senhor, né, me mostrou um diploma da Federação Paulista de Pugilismo, o senhor como campeão paulista do peso pesado dos estreantes, né? Que é da parte de boxe, né? Fala um pouquinho dessa parte de boxe também, mestre. Então, em 1970, houve um desafio que foi feito pelos Greys de vale tudo, né? E então o mestre Grace achou por bem eu me especializar em boxe para poder fazer frente a um eventual desafio, né? E foi aí que eu tive contato com Valdemar Zumbano, que é tio do Éder Joffre. E foi na academia dele, na Bell Box, na Canuto Duval, número 33, um sobrado que tem até hoje, onde treinava também o João Henrique, Miguel de Oliveira, Luiz Carlos Fabri, Pedro Galasso. E foi lá que eu desenvolvi meu boxe. Participei, então, do Campeonato Paulista de Boxe Amador, onde me sagrei campeão de peso pesado. E praticamente encerrei por aí a minha, vamos dizer assim, a minha etapa de boxe, porque eu percebi que o boxe, na verdade, ele é um esporte de contato, né? E como todo esporte de contato, você percebe que ele causa lesões, né? Então, mestre, o senhor entrou no jiu-jitsu, né? Começou, teve a primeira experiência nos anos 60. Conta para nós como é que era o cenário do jiu-jitsu naquela época. E também o que se encontrava dentro de uma academia de jiu-jitsu naquela época. O que era ensinado? Tenta passar aqui para o público hoje, né, de 2020, como é que era uma pessoa entrando numa academia de jiu-jitsu e o que se via lá dentro. Bom, o jiu-jitsu era, naquela época, muito elitizado, né? Era a base, assim, de aulas individuais ou conjuntos pequenos de 2 ou 3 alunos. O kimono era fornecido pela academia e a pessoa tinha aqueles dias fixos, tipo segunda, quarta e sexta, ou terça, quinta e sábado. E eram feitos primeiramente um programa de 36 aulas de defesa pessoal, saída de enforcamento, saída de gravata, de frente, pelas costas, de lado, defesa de arma branca, defesa de bastão, cacetete, tinha a parte de soco e pontapé, de forma simulada também. E depois, findo esse programa de 36 aulas, aí a pessoa entrava na parte de luta esportiva. O problema é que, naquela época, não tinha campeonatos, né? Os primeiros campeonatos que foram idealizados eram pelo mestre Otávio de Almeida, que ele fundou uma federação paulista de jiu-jitsu agregado à Federação Paulista de Pugilismo, na Avenida 9 de Julho, número 40. A sede era lá. Então, ele tinha aqueles torneios, mas o Gracie, ele não participava. Ele não achava que... Ele não queria popularizar o jiu-jitsu, na verdade. Ele queria manter o jiu-jitsu elitizado para uma pequena parcela, digamos assim, que pudesse pagar o que era cobrado, né? O senhor falou que as aulas eram individuais, né? E o Gastão Grace Filho, como que ele conduzia as aulas? Era só ele? Na época já estava o Gastão Grace Neto, que era o filho dele... fala um pouquinho da prática. Quando o senhor chegou lá, como que o senhor chegou? Fala um pouquinho dessa parte aí pra gente. Bom, quando eu cheguei lá, né, ele já estava instalado na Avenida Cidade Jardim, né? E naquela época ainda estava o Pedro Emetério. O Pedro Emetério, depois de um tempo, ele saiu e montou a academia dele na Avenida 9 de Julho, 282, no 8º andar. E ficou lá até o final da vida dele, né? Que lá no,
no Gastão Grace Filho, tinha também o outro filho dele, o Hélio Fusco Grace, que depois acabou se mudando para o Rio e ficou junto com outro filho, Gastão Grace Neto. Foi quando eu entrei e foi aí que eu comecei no meu preparo para o jiu-jitsu. Né? É meados dos anos 60. Legal. Agora, complementando, o senhor falou das aulas que eram individuais, né? Ou em Sim. pequenos grupos. Né? Isso Sim. é realmente... É, muitos mestres falavam ou falam que as aulas realmente eram assim. Agora, o que que mudava dessa dinâmica como era antes para o que é hoje? Obviamente, era uma aula particular, você conseguia acelerar o aluno muito mais, refinar mais o aluno. Qual era a grande diferença do ensino nessa época para o que se tem hoje, né? Em aulas de grupos de mais de 50 alunos por horário, às vezes até muito mais, né? Bom, a diferença é que o jiu-jitsu, ele começou a se popularizar mais, né? E com a formação da Federação Paulista de Jiu-Jitsu, vieram os campeonatos. E aí houve uma massificação do ensino do jiu-jitsu, que é como tem que ser feito, né? Através de campeonato para você poder evoluir como lutador e como pessoa, né? Então, a diferença básica é essa. Antigamente, era, vamos dizer assim, uma aula particular e depois, a partir dos anos 80, foi mais aula assim em conjunto. Beleza. Mestre, uma outra pergunta. Sendo o foco, antigamente, primeiro, e como foco principal a defesa pessoal, né, com o início dessas aulas em grupos, em grupo, né? A defesa pessoal acabou sendo prejudicada porque é difícil você ensinar ela em grupo? Ou não mudou muita coisa? Também pode-se ensinar com muita maestria a aula de defesa pessoal em grupos grandes? Não, é possível. Você, mesmo num conjunto de, vamos dizer, de 12, 15, 16 alunos, você monta duplas, uma dupla ataca, digamos com sistema de faca, uma dupla ataca, outra defende. E assim outros golpes, né? Enforcamento, gravata, uma parte ataca, outra parte defende, depois inverte. É possível, sim, é perfeitamente possível. Perfeito. Então, emendando essa pergunta, aonde o senhor acha que se perdeu a defesa pessoal do jiu-jitsu no Brasil? Porque a maioria das academias, não estou dizendo do senhor nem daqueles que o fazem, mas a maioria deixou para trás, né? Por que isso aconteceu, o senhor acha? Bom, eu acredito que houve assim uma direção para a competição. Então, por exemplo, deixou de ser interessante, em termos de competição, começar a ensinar a defesa de faca, porque na competição não existe esse tipo de situação, né? Então, basicamente foi isso. Ficou tudo concentrado para a competição, mas eu acho importante, mesmo que por algum espaço de tempo, se dedique também a essa parte de defesa pessoal, que é uma situação que no tatame você não tem, né? Perfeito. Por exemplo, numa Obrigado. Rua, ser atacado por alguém, você tem que saber como se desvencilhar. Ok, ô mestre, o senhor citou duas pessoas aí, que eu queria perguntar um pouquinho mais. O senhor chegou a fazer aula com com o mestre Pedro Emetério, na época que o senhor entrou lá no Gastão Grace Filho, na Cidade de Jardim? Não, não cheguei a ter aula com ele. Mas ele dava aula lá ainda? Não, ele estava de saída, né? Estava de saída. E o mestre Gastão Grace Filho tinha, como o senhor falou, o outro filho, que era o Hélio Fusco, né? Ele chegou a dar aula lá também, mestre?
Por pouco tempo, porque ele se mudou para o Rio de Janeiro, inclusive foi ser professor lá na PUC do Rio, e ficou por lá, né? Ele não voltou mais para São Paulo. Entendi. O mestre, uma outra história interessante também que eu sei, isso aí está ligado diretamente a ver com como era o foco específico do jiu-jitsu para defesa pessoal, né? Eu não estou dizendo que é melhor ou pior, mas enfim. Eu queria que o senhor contasse por que o senhor começou lá no jiu-jitsu, né? Contasse aquela história lá que o senhor contou para mim da sua esposa, da sua namorada na época, né? Conta pra gente essa história aí. Eu acabei indo para o jiu-jitsu porque eu queria dar um curso de defesa pessoal para minha namorada na época, que acabou sendo a minha esposa, a minha primeira esposa, mãe do meu filho, porque ela era uma pessoa extremamente atraente, bonita, tinha uma altura praticamente sem salto, ela era da minha altura, então chamava muita atenção, era muito assediada. E eu queria dar a ela a condição de se defender, no caso de ser importunado ou atacada por algum gatuno. E acabei indo também, porque ela falou: bom, vamos fazer junto então. Então eu comecei junto e depois eu continuei até chegar à faixa vermelha. Ô, mestre, agora uma curiosidade da nossa geração, a minha, do Sandro, né, que vem dessa época já esportiva, né? As aulas na prática, tá? Como começava? Por exemplo, tinha aquecimento, tinha alongamento, já ia direto para a técnica? Como é que funcionava a aula? A gente fazia um aquecimento, alongamento, um condicionamento físico, né, básico, né? E depois partia para as posições, né? De ataque, defesa, de golpes, de armas. E repetia isso várias vezes até a pessoa condicionar o movimento e ficar craque, né? Poder se defender de forma condicionada. Antigamente, né, o senhor falou mesmo que o jiu-jitsu era muito elitizado, né? Na verdade, não era o jiu-jitsu, eu acho que tudo no Brasil era elitizado. Ah, porque as coisas, né, eram limitadas também, né? Não tinha essa quantidade de academia de ginástica, né? Acho que nos anos 60 nem existia uma academia de ginástica, né? Devia ter isso nos clubes, algo parecido. Mas, como é que era, a avaliação para a evolução do aluno, para ele ganhar uma faixa, né? Ele chegava lá na faixa branca. Em que momento que vocês avaliavam ele? Era com que condições? Era realmente somente a parte técnica? O cara tinha que lutar também? Não, a gente dava, naturalmente, a parte técnica, né? Vai repetindo os golpes. Então, quando, por exemplo, numa avaliação de promoção, a gente repassava os golpes, ele tinha que fazer, certo, lógico. E também tinha a parte prática, né? Evidentemente, havia disputa, vamos dizer, de lutas entre uma pessoa com outra para ver, né, como é que ele se saía nessa disputa. E tudo isso era pesado para que ele recebesse a promoção, né? E tinha também uma parte teórica, né, que a gente questionava, por exemplo, o histórico do jiu-jitsu, como é que ele começou, como é que ele, o histórico da luta em si, né? Tinha essa parte também. E somando tudo isso, a gente avaliava se ele podia ou não ser promovido. Muito bem. Ô mestre, como que era o temperamento do mestre Gastão Gracie Filho? Ele tinha alguma peculiaridade que o senhor lembra? Fala um pouquinho do mestre Gastão Gracie Filho. Ah, ele era uma pessoa muito simpática, afável. Ele procurava entender, vamos dizer assim, os anseios da pessoa, porque além da parte do jiu-jitsu,
Ele tinha também uma sala onde ele ministrava yoga. E ele curou muita gente de muitos problemas pessoais através da yoga, porque ele fazia também hipnose. Então, ele procurava entrar no âmago da pessoa para poder entender os problemas e encontrar uma forma de resolver esses problemas para a pessoa. Era uma espécie de terapeuta, né? Legal. E o senhor teve aula também com o Gastão Gracie Neto, que era o filho dele, né? Sim, lógico. Depois que o Gastão Gracie Filho ele se aposentou, a direção da escola ficou a cargo do Gastão Gracie Neto. Ô, mestre, me fala uma coisa. E como é que era a relação do Gastão com os irmãos, né? O Carlos, o Hélio, o Jorge? E como era essa relação deles naquela época? Era amigável, né? Eles se tratavam bem à distância, né? Porque o Gastão ficava aqui em São Paulo e os irmãos ficavam no Rio. Então, e o sistema de ensino também era diferente, porque o Hélio, o Carlos e os filhos, né? Carlson, o Rolls, o Royce, todos eles preparavam para a luta, né? Porque era um outro sistema. Agora, mestre, só para reforçar mais uma questão daquela, mais um pouco aquela questão do elitismo lá, uma coisa que eu lembrei também, o senhor comentou alguns nomes de pessoas famosas que fizeram aula na academia do Gastão Gracie Filho. O senhor lembra de algum nome que o senhor pode citar de pessoas notáveis na época? Bom, teve o Luiz Airão, né? Ronald Golias, o Manuel da Nóbrega, Carlos Alberto da Nóbrega. Políticos, tiveram políticos também, né? Políticos também. O Ademar de Barros Filho, que foi governador do estado de São Paulo, ele tomou aula com o Gastão Gracie Filho. Isso nos anos 50, né? Oh, fantástico essa história do Golias. Eu gostaria de saber como é que. O senhor chegou a pegar a época que o Golias frequentava? Eu dava aula para ele. Que bacana. E Dava aula. ele seguiu até que momento, o Golias? Não, eles faziam mais assim como preparação de defesa pessoal e um certo condicionamento, né? Mas era muito legal. O Carlos Alberto também me marcou muito, porque ele era um sujeito também muito simpático, afável. E eu me lembro que naquela época tinha o show do dia 7 na TV Record. E uma vez nós fomos lá nesse show representar, né, que uma briga que tinha lá no bar, um bar de Faroeste. E nós fizemos parte do elenco da briga, vamos dizer assim. Que bacana. É, os artistas sempre usavam as artes marciais para fazer interpretação na TV, no cinema, né? Imagino que esse momento deve ter acontecido como o senhor falou mesmo. Fábio. Ô, mestre, o senhor lembra aí o ano que o senhor foi graduado a faixa preta lá no Gastão Gracie Filho? Foi dia 1º de março de 1968. Tenho o diploma até hoje. Aliás, ele está aqui na parede. Explica aí como é que funcionava mais ou menos a graduação, como que. Não, as cores eram aquelas do jiu-jitsu, né? A branca, azul, roxa, marrom e preta, né? Ah, na sua época já tinha, então. É porque Já anteriormente tinha. alguns, né, eles usavam aquela faixa azul no começo, né? Aí depois que foi mudando, né? Não, o que houve foi o seguinte: o Hélio Gracie, ele não se conformava que, vamos dizer, alguns lutadores usassem a mesma faixa que ele, faixa preta. Então, em protesto, vamos dizer assim, ele usava a faixa azul. Esse é um tópico da época. Sim. Entende. Ô, mestre, assim que o senhor pegou a faixa preta, o senhor
prosseguiu na academia, mas aí como professor, né? Conta como é que foi essa transição aí. Eu passei a dar aula, né? E foi aí que eu... O problema daquela época é que não havia campeonatos. Então, não tinha como você se sobressair, né? Foi por isso que eu parti para o levantamento de peso, para o boxe, porque eu sempre fui uma pessoa muito competitiva. Era importante para mim competir, não para me vangloriar de ser isso, de ser aquilo, porque eu gostava, eu achava que era uma forma de evoluir. O Hélio Gracie, ele ficou muito conhecido pela sua guarda, né? Agora, o jiu-jitsu não é apenas guarda. E eu imagino que o senhor é uma pessoa muito forte. Como é que era o seu estilo de luta e como é que era também o Gastão, em termos de luta? Ele gostava também da guarda, a guarda era algo muito importante na conduta dele. Ou isso era uma peculiaridade de cada um? Não, não. No jiu-jitsu, a guarda era fundamental, né? Porque se você tivesse uma boa guarda, a pessoa não ia conseguir te finalizar, né? Até hoje, né? Se você tem uma boa guarda, a pessoa não consegue te finalizar. É que hoje é um outro contexto, né? Porque hoje entrou, vamos dizer assim, o espírito do MMA, né? E você tem a parte de pancada. E naquela época, a invencibilidade da academia de jiu-jitsu, dos Gracie em especial, em função do ensino ser muito elitizado, era também proveniente disso, né? A gente tinha elementos que os outros não tinham. Hoje, com a popularização do jiu-jitsu, todo mundo sabe o que é uma passagem de guarda, todo mundo conhece os princípios de ataque e defesa do jiu-jitsu. Então, aquela vantagem que antigamente nós tínhamos perante as demais lutas, hoje nas disputas de MMA, ficou fragmentada. Perfeito. A minha pergunta, o senhor respondeu muito bem, obrigado, mas ela tinha. Eu queria saber se o comportamento influenciava perante o biotipo, né? O Gastão também, então, era fundamento dele principal, era a guarda e usava muito disso. E independente de como eram os alunos dele, a guarda tinha que ser afiadíssima, era isso? A guarda era sempre, vamos dizer assim, a matéria-prima. Naturalmente, o biotipo físico de cada um influenciava quanto a forma de lutar, né? Por exemplo, uma pessoa delgada, ela tem mais facilidade no alongamento, ela tem mais, consequentemente, ela faz uma posição de guarda mais fácil do que uma pessoa troncuda, forte, né? Onde ela vai procurar mais o que a força, né? Procurar ganhar pela força. Mas basicamente é isso. Dependendo do tipo físico de cada um, ele vai desenvolver um certo tipo de luta. Mas basicamente todo mundo tem que fazer a parte técnica e tática do jiu-jitsu, né? Ô, mestre, uma outra dúvida. Acontecia lá com frequência, por exemplo, o que a gente chama hoje de rola, né? Assim, a luta solta ali, realmente, a luta esportiva. Tinha algum momento na academia do Gastão Gracie Filho, que vocês faziam essa luta, esse treino mais solto ou não? O rola nada mais é do que se desenvolver uma disputa entre dois lutadores ou mais lutadores, né? E num determinado tempo, mais ou menos 8 a 10 minutos, e findo esse, quer dizer, durante a luta também, se você, por exemplo, finaliza, você cumprimenta e continua lutando. Esse seria o rola, né? É feito até hoje, né? Naquela época também tinha. Mas tinha então, o Gastão Gracie, ele dava espaço para fazer esse tipo de treino?
Não, dava sim, dava, dava. O que eu quero dizer é que naquela época não havia uma formação de equipe de luta, porque não tinha campeonatos. Era só Sim, mais uma mas disputa interna. internamente ali entre vocês faziam esse tipo de Sim, luta. lógico. Sim, sem dúvida. E o mestre, outra dúvida, aparecia lá eventualmente pessoal do judô, por exemplo? Você chegou Ah. a treinar com algum pessoal do judô? Explica aí Tinha, como tinha. foi. Tinha, sim, lógico. Às vezes aparecia não só do judô, aparecia também do karatê, né? Mas aquilo que eu te falei, naquela época, eles não tinham a bagagem que os lutadores hoje têm. Porque naquela época as pessoas praticamente não sabiam o que era uma passagem de guarda, por exemplo. Então eles ficavam em muita desvantagem com a gente. No lutador de karatê, por exemplo, ele podia ser muito bom na parte de pancada. Se a gente colasse nele e jogava no chão, acabava a luta aí. Ele não sabia mais o que fazer. Basicamente era isso, né? E o senhor lembra, por exemplo, de algum judoca específico? Vocês treinavam, por exemplo, quedas lá também? Existia um treino de queda algum dia? Como é que funcionava? Não, a gente treinava também em queda, mas a ênfase era sempre a passagem de guarda. Sempre. Porque na queda, você vai para o chão, por exemplo, se você der uma queda completa no judô, acabou a luta. No jiu-jitsu, ela continua. Então, a pessoa dá uma queda e a luta continua. Então, não muda nada. Eu mesmo, por exemplo, num campeonato, eu peguei um judoca de Minas Gerais. Ele me deu uma queda, eu fui para o chão, eu puxei ele para a guarda e ganhei dele na guarda. Porque ele não tinha os elementos técnicos de poder sair daquela posição ou se defender. O senhor chegou a ter contato com alguns dos filhos, primos, enfim, né? Mas na parte dos filhos do Hélio Gracie, dos filhos do Carlos Gracie, chegaram a vir para São Paulo? O senhor chegou a ter contato com eles ou não? Ah, sim, não. Alguns vinham, a gente fazia um certo intercâmbio e eu tive contato com esses lutadores. Eles eram de um nível altíssimo, né? E era difícil acompanhar, muito difícil. Tá, eu sei que o senhor até foi um dos competidores aí da Federação do Moisés, né? Um dos competidores sêniors aí que ficou durante muito tempo competindo aí campeonatos, né? Conta aí como é que é, como é competir já, né, a partir aí de uma certa idade. Conta pra gente aí essa trajetória. Bom, para mim era muito edificante participar dos campeonatos. E o problema é que era difícil encontrar alguém da minha idade. Então eu fazia lutas casadas, né? E normalmente eram com pessoas mais novas. E nessas lutas, às vezes eu perdia, às vezes eu ganhava, mas eu ficava muito empolgado, sempre me empolguei muito. A competição para mim sempre foi uma coisa muito empolgante. Eu não sei aí te dizer, talvez seja uma questão freudiana, mas eu sempre me atirei com tudo numa competição, desde o tempo de atletismo. Eu não via os outros como impossíveis de superar. Eu achava que, mesmo no boxe, por exemplo. Eu me lembro que o Valdemar Zumbano, o mestre, né, de Valdemar Zumbano, ele teve. Eu era para ter concorrido num campeonato, né, um ano antes, e ele falou assim: não, não entra nesse campeonato, não, porque tem um negão lá que é muito forte e ele pode te machucar. Eu não entendi bem esse tipo de recomendação, mas eu aceitei, né? Finalmente acabei entrando depois no campeonato e fui campeão. Porque eu acho assim, é tudo uma questão de preparo e de. Naturalmente, você tem que ter respeito com o seu adversário, mas mesmo porque se você perder, não tem nada demais. A derrota também é uma forma de você evoluir, não é só a vitória. Então, às vezes, eu perder, por exemplo, para um sujeito como eu perdi em 2008, por exemplo, no
o Campeonato Brasileiro de Submission, eu perdi a minha luta para um sujeito, mas muito forte. O braço dele estava 3 do meu, mais forte, mais pesado. Mas eu fui até o final, ele não conseguiu me finalizar. E eu, por umas par de vezes, eu consegui botar ele em perigo, pegando ele pelas costas. Mas ele era tão forte, mas tão forte, que ele se desvencilhava como se fosse assim uma brincadeira. Mas eu me senti um vitorioso, mesmo perdendo. O senhor lembra qual foi sua última competição de jiu-jitsu? Como é que foi? Quantos anos o senhor estava na época? Foi no campeonato de 2015, que eu lutei também, uma luta casada, e eu ganhei por finalização, por mata-leão, pelas costas. O senhor estava com quantos anos na época? Em 2015, eu estava com 73. Em 72, quando eu fiz 70 anos, eu lutei com o meu filho, que, por sinal, está aqui. Olha, eu penei, viu? Nunca mais eu deixei a mesada atrasar. Mas eu consegui chegar ao final sem ser finalizado. Mas eu perdi aquela luta também por muitos pontos. Quer dizer, muito bom. O filho não deu colher de chá, então? Não, não. Aliás, isso é uma coisa que eu sempre fazia questão de falar para os meus adversários. Olha, não me facilita. Porque aquilo que eu falei para vocês várias vezes, é mais importante do que você ganhar fácil é você perder com dificuldade. Para mim, perder com dificuldade para uma pessoa mais forte, mais avantajada, para mim é uma vitória. Eu conto como uma vitória e não como uma derrota. Aliás, eu falo isso para todo mundo. Derrota ou vitória, você sempre está dando um passo à frente. Maravilha, muito mestre. Bem. Esse depoimento maravilhoso. Gostei. Agora, ô mestre, eu queria que o senhor desse uma, então, falasse rapidamente sobre esses pioneiros, esses praticantes do jiu-jitsu na década de 60 aí, que o senhor estava ativo. Quem que o senhor lembra que estava ativo, que contribuiu para o jiu-jitsu paulista? Né? Qual foi o papel do Gastão Gracie Filho? Fala um pouquinho desses pioneiros aí. Não, naturalmente, o Gastão Gracie Filho teve um papel muito importante na disseminação do jiu-jitsu no nosso estado. Né? Tinha também o Jorge Gracie, que ele patrocinava eventos de vale-tudo. Né? Tinha o Pedro Emetério, o Otávio de Almeida, o Carnivale, né? Pessoas que levantaram a bandeira do jiu-jitsu, né? Desfraldaram a bandeira e fizeram muitos seguidores e foram muito importantes na disseminação da nossa nobre arte. Né? Não sei se o senhor tem acompanhado as competições atuais, seja de jiu-jitsu, seja de MMA, o que, que o senhor acha disso aí? Bom, eu vou nas competições atuais, eu naturalmente não posso lutar, mas eu tiro foto com todo mundo, vou de kimono, tudo, acompanho a evolução, procuro ficar por dentro, na medida do possível. Eu acho que existe um esforço assim para manter o jiu-jitsu vivo, né? Em relação ao MMA, eu tenho o mesmo pensamento que eu tenho do boxe. Né? Eu acho que eu não me coaduno com a filosofia da pancada, né? Porque ela é insustentável. Você vê, o jogador de futebol americano, ele usa capacete e uma série de apetrechos. Um estudo que fizeram nos Estados Unidos, de 110 jogadores de futebol americano, 100 e poucos estão com encefalopatia. Eles usam capacete. Outra. E nós temos aqui também jogadores, por exemplo, de futebol. O Berini, que recentemente faleceu, um grande jogador de futebol, campeão do mundo
em 58, capitão da seleção, ele morreu de Alzheimer e foi detectado em função dos traumas que a cabeça dele tinha ao cabecear a bola, por exemplo. Né? Qual é o benefício em termos de edificar um físico a nisso? Eu não vejo nenhum. Então, é assim, a parte de pancada tem que ser feita de forma simulada e não de forma contundente. Agora, ô mestre, tem duas frases que o senhor, em outras conversas que a gente teve, que o senhor falou que me marcou muito. Qual era a filosofia, então, do Gastão Gracie Filho em relação ao ensino do jiu-jitsu? Por que que ele ensinava jiu-jitsu? Qual que era o objetivo dele? Bom, o objetivo dele era preparar pessoas para o enfrentamento da vida. Ele procurava moldar o caráter da pessoa para enfrentar problemas de tristeza, depressão, coisas desse tipo, né? Por isso que também ele foi para yoga e para hipnose, né? Mas ele fazia essa filosofia também no jiu-jitsu. Ele preparava a pessoa para os problemas da vida. Muito bem. Agora, uma outra frase também, mestre, que me marcou muito, o senhor me falou, nunca mais esqueci, é que o esporte, na verdade, ele tem que melhorar o físico, né? Não é isso? Exatamente. Exatamente, essa é a filosofia. O esporte tem que edificar o físico, não destruir o físico. Quantos lutadores, por exemplo, citando o boxe, que é o mais fácil, né, que ficaram com a sua vida fisicamente destruída em função das pancadas que tomou no boxe. A gente poderia levar também para outros esportes, Kung Fu, Taekwondo, Karatê. Então é assim, aquela coisa, do ponto de vista de espetáculo, não compensa, né, uma luta de boxe sendo feito nos moldes de uma esgrima, por exemplo. Não dá audiência. Que dá audiência é o sujeito cair no chão, desmaiar, ficar ensanguentado. Isso é a arena romana, né? O circo, o fórum romano. Não acho isso defensável. Não tem nem como defender. O Gastão Gracie, ele falava do Conde Coma nessa época, nos anos 60, ali 70, era um nome que era falado. Ah, o meu irmão aprendeu com o Conde Coma. Como é que era isso? O que ele passava, não, em termos de história para vocês? Não, justamente. A história que nos era passada é que o Conde Coma, ele ensinou o jiu-jitsu para o Carlos Gracie. E esse, por sua vez, ensinou os irmãos Oswaldo, Jorge, Hélio, Gastão. E daí foi se disseminando, né? Ele era considerado o Conde Como campeão mundial da época. Era, lógico, um grande lutador. E foi isso, basicamente, o que era passado para a gente, né? Que tudo começou com o Conde Coma. Bacana. Agora, o senhor, voltando ali na parte esportiva, que o senhor falou de não se machucar, isso é um grande dilema, né? Que eu até, às vezes, me questiono, né? No mundo de hoje, né? Um mundo moderno que busca a paz, né? Alguns aí estão buscando as suas elevações pessoais, né? Para não dizer espirituais. Onde se encaixa a luta hoje, mestre? Para que que a gente tem que lutar? É assim, eu acho que a luta é uma forma de você evoluir dentro da luta. E você também tem um lado emocional e psicológico da luta, que também te ajuda a crescer como pessoa. O que eu me contraponho é quando há um dano para a pessoa. É nesse ponto que eu acho que deveria haver uma limitação. Né? O Bruce Lee, por exemplo, a morte do Bruce Lee, todos consideram um mistério. Que o dia que ele morreu, ele estava com dor de cabeça,
e falou que ia se deitar e tentar dormir um pouco. E ele não acordou mais. O que que aconteceu? Se especula muito, mas pode ter sido, provavelmente, um AVC, em função do quê? As pancadas que ele tomava nas lutas, que formou algum coágulo, e esse coágulo, ele não desaparece, ele continua no organismo. Hoje você faz uma luta de boxe, por exemplo, toma um soco no rosto, que pode formar um coágulo no seu cérebro. Esse coágulo, ele não rompe agora, ele vai romper daqui a 5, 10, 15 anos. E quando ele se rompe, causa aquelas lesões de fala, de andar. Eu me lembro muito bem que em 1970 houve um famoso boxeador argentino chamado Alberto Lavorante. Ele foi nocauteado numa luta e foi para o hospital. Ele teve que reaprender a andar de novo. Ele não conseguia mais andar em função da pancada que ele tomou no cérebro. Outra coisa, né, mestre? Não só as pancadas, mas as químicas que os lutadores põem no organismo para atingir certos objetivos, né? O próprio Fábio fez uma matéria do Carlão Barreto versus o Randleman, Kevin Randleman, acho que é isso, né, Fábio? Sim. E é um dos muitos lutadores que morreram precoce, né? Muito precoce. E eu não vou afirmar aqui, mas está claro que é devido a uma série de substância que colocava no organismo, né? Então tem esse problema Óbvio. também, né? Não, sem dúvida, mas isso é uma coisa que atinge todos os esportes. Naquele anseio da pessoa ser a campeã, primeiro lugar, você tem isso no atletismo, tem na natação, tem no ciclismo. Vê o caso do Lance Armstrong. Lance Armstrong. Ele foi caçado dos 7 títulos que ele ganhou no Tour de France. Sim. Porque foi provado que tinha uma equipe de cientistas que ajudavam ele a burlar a vigilância do pessoal de antidrogas. Então, eu não sei qual a vantagem de você ser campeão usando uma substância que te deixa em muito mais vantagem que os outros. Não sei qual é a vantagem. Além do que, ele vai pagar um preço mais cedo ou mais tarde por isso, né? Porque esses compostos químicos mexem com hormônio. E hormônio é uma coisa que você sabe, né? Gera câncer. Mais cedo ou mais tarde, isso vai ser cobrado do físico. E aí que eu te falo, onde que está o benefício do esporte aí? Não existe. Além do que, a pessoa está sendo um farsante. Ô, mestre, agora a federação CBJJ, né? Ela voltou ou colocou a liberação das chaves de tornozelo e de pé nos campeonatos de jiu-jitsu, né? O que o senhor acha disso? Que são chaves muito importantes, que eu acho que o pessoal tem que saber mesmo, mas são perigosas. O que o senhor acha disso? Bom, eu acho assim, você mesmo falou, são perigosas. Elas atendem à saúde da pessoa. É a mesma coisa você liberar, por exemplo, chave de rim. Um camarada que começa a tomar muita chave de rim, embora exista uma forma de se defender, tudo bem, mas enquanto ele está tendo a pressão lá, o rim dele está sofrendo. E vai chegar uma hora que ele não vai funcionar mais. Então, só para citar como exemplo, né? Eu acho assim, chave de calcanhar devia ser só para defesa pessoal. Chave de rim, só para defesa pessoal. Para preservar o físico. Eu acho isso muito importante, sempre preservar o físico. E aprender o resto como defesa pessoal. Tá aí um negócio, mestre, assim, o meu avô, ele foi graduado faixa preta lá no Carnivale, né? Então ele sempre contava para mim das chaves de rim. Não, aqui você pode dar uma chave de rim. Eu acho que a geração de hoje não sabe nem como é que aplica uma chave de rim, né? Porque isso caiu
Na caixa do esquecimento total, né? Muito bem. Ô, mestre, eu acho que a gente abordou aqui a maioria, né, de uma forma resumida, é claro, né, dos acontecimentos importantes da sua vida. Tem alguma coisa mais que eu queria falar, se eu queria mostrar? Eu procuro passar os ensinamentos táticos e técnicos de boxe e jiu-jitsu, e também a parte técnica de peso, para os meus alunos, como forma de construir um físico saudável. Eu preconizo também, muito importante, não usar drogas, porque a droga também ela destrói o físico. Hoje eu estou com 78 anos, eu me considero saudável, não tenho, lógico, tenho problemas de idade, artrose, essas coisas, mas fisicamente eu me sinto bem, e é isso que eu procuro para os meus alunos também, eles chegarem na minha idade ou passar, né, e ter um físico saudável. Porque mais importante do que você viver muito é você viver bem. Maravilha. Isso é um grande muito mestre. Bem. Jogos Abertos do Interior, homenagem da Câmara Municipal de São Paulo, aqui da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu, campeão mundial brasileiro, sul-americano. Aqui minha última luta, quando eu finalizei no Mata-Leão, em 2015. Campeonato Mundial. Aqui, a homenagem dos 40 anos da minha conquista de campeão e recordista sul-americano de halterofilismo. Aqui, os diplomas de campeão sul-americano, recordista sul-americano, halterofilista emérito da federação. Aqui, as medalhas que eu consegui nos campeonatos de jiu-jitsu, aqui da Federação Paulista de Jiu-Jitsu, aqui da Liga Nacional de Jiu-Jitsu de Minas Gerais, e essas três aqui, da família Gracie, campeão mundial, campeão brasileiro. Aqui o diploma de faixa preta. Aqui o diploma faixa preta quarto grau, assinado pelo Carlos Gracie Júnior. Aqui o diploma da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu, assinado pelo Carlos Gracie Júnior. Aqui, as medalhas de atletismo, campeão Troféu Brasil, Jogos Abertos do Interior, Federação do Estado de São Paulo. Aqui são os jornais da época, né? Aqui a parte de halteres. Banco de supino. Banco de supino. O suporte para supino, agachamento. E aqui eu faço terra. E o levantamento olímpico e o de arremesso e arranco. Aqui nós temos outras medalhas também. Mestre Armando, que prazer ter o senhor aqui no canal. Não só para mim, para o Fábio, foi um momento de aprendizado, mas como para toda a comunidade do jiu-jitsu. Realmente é um grande prazer. O canal está sempre aberto para o senhor, para o seu filho também. Né? Eu queria agradecer também ao seu filho, a Sérgio, né? Sérgio. Faixa preta também. Espero que um dia eu possa ir visitá-lo. Por favor, será bem-vindo. Obrigado. E quem sabe o Fábio, a gente vai um dia. Então é isso aí, muito obrigado, Fábio.
Uma honra estar aqui com o grande mestre Armando Restani, aluno direto do Gastão Gracie Filho. Mestre, daí faz as suas considerações finais aí. Agradeço muito a entrevista de vocês, foi muito legal. Eu procuro, o esporte faz parte da minha vida. Eu não consigo me imaginar sem o esporte. Então, independente de como eu estiver, eu sempre vou estar fazendo esporte. E eu agradeço pessoas como vocês que divulgam jiu-jitsu e todas as modalidades esportivas, porque é isso que nós precisamos para a nossa juventude, uma coisa sadia e construtiva. Muito obrigado. Obrigado, mestre. Fica com Deus aí. Obrigado.